questão 3 é uma questão para que você identifique alguns sólidos geométricos, né? Você tem aqui a pirâmide, aqui você tem a lata. Calma aí, isso aqui não se chama lata não, tá? Isso aqui se chama cilindro. Claro, a lata é um cilindro, né? Mas o nome do sólido geométrico é o cilindro. Pirâmide é pirâmide mesmo, tá? A resma de papel, ela tá representando um sólido geométrico que a gente chama de paralelepípedo. Paralelepípedo. É o nome do sólido. Claro, tem o paralelepípedo lá, que é um pedaço de pedra que tem na calçada, né? Ele se chama paralelepípedo também, tá? Mas lata não é cilindro, tá? O nome do sólido aqui é lata. E o nome desse outro sólido aqui não é casquinha de sorvete. É cone. Então, os nomes dos sólidos, né? Nomes matemáticos. Cone, paralelepípedo, cilindro e pirâmide. Agora, na vida cotidiana, eles podem aparecer com outros nomes, né? A casquinha de sorvete, por exemplo, é um cone. A resma de papel é um paralelepípedo. Ou aquela pedra que tem lá na calçada se chama paralelepípedo também. A lata é um cilindro. E a pirâmide lá da vida cotidiana dos egípcios, né? Se chamava pirâmide mesmo. Muito bem. E aí vem as perguntinhas. O que ele quer saber aqui? É para marcar verdadeiro e falso? Então vamos ver. Ele está falando o seguinte, na alternativa 1, a figura 4 tem a forma de um sólido geométrico que possui um único vértice. Calma aí, figura 4, o que, que é vértice? Vértice é isso aqui, ó. Isso é um vértice, só que isso aqui também é um vértice, isso aqui também é um vértice, isso aqui também é um vértice, né? O vértice é o encontro de arestas, o nome desses cantos aqui é arestas, né? E qual é o nome dessa região, esse triângulo aqui? Face. Face. Certo? Então, aqui você tem também faces, né? Faces desse sólido, que esse sólido é um poliedro, né? Um poliedro, ele é formado por polígonos. Agora, quando você tem esses outros sólidos que não são polígonos, são partes arredondadas, eles se chamam corpos arredondados. Então, isso aqui é um corpo arredondado, isso aqui é um poliedro, isso é um corpo arredondado e isso é um poliedro. Então, ele está falando aqui, a figura 4 tem a forma de um sólido geométrico que possui um único vértice. Está errado, tem 4 vértices aqui. Isso se você tiver ainda algum lá atrás, né? Mas pelo menos 4 aqui eu estou enxergando. Então, essa 1 aqui é errada, falsa. Afirmativa 2 está falando que as figuras 2 e 4 têm a fórmula de sólidos geométricos que possuem exatamente 4 faces e 8 arestas. 4 faces. 4 faces e 8 arestas. Tá certo isso? Olha só. Então, eu já expliquei o que é face e o que é aresta, né? E o que é vértice também. Vértice é isso aqui. Quantas faces tem aqui no paralelepípedo? Tem 6 faces. F igual a 6. Claro que você tem aqui 4 retângulos. Tem essa face lá de cima, que é um retângulo. E a face lá de baixo, que é um retângulo. É um total de 6 faces, né? E quantas arestas tem aqui? Um montão, né? Ela vai ter aqui 1, 2, 3, 4... Lá embaixo tem mais 4 e tem essas aqui, ó. Essas do canto. São 12. 12 arestas. E essa pirâmide aqui. Olha, supondo que essa pirâmide seja de base triangular, eu não sei porque não tá bem desenhado, tá? De repente, se tem mais face lá atrás, eu não tô vendo. Mas supõe que seja de face triangular, eu teria quantas faces aqui? 4. Que é a de baixo e essas 3 em cima. Então as faces aqui seriam 4. E quantas arestas tem? Seriam 3 aqui embaixo, né? Essa base é um triângulo. E essas outras 3 aqui são 6 arestas. E ele está afirmando aqui que essas figuras têm sólidos que possuem exatamente 4 faces e 8 arestas. Está totalmente errado, não é nada disso, né?
O número aqui é diferente, não tem nada de 4 nem de 8. Ele está, na verdade, afirmando que são o mesmo número e que são 4 e 8. Isso aqui, então, está, obviamente, também errado, tá? Então, a alternativa 2 está errada. A alternativa 3 está falando, as figuras 1 e 3 têm a forma de sólidos geométricos denominados corpos redondos. 1 e 3 são corpos redondos, corpo redondo, corpo redondo. Olha só, o que é um corpo redondo? Corpo redondo é isso aqui, ó. A esfera é um corpo redondo. Esfera, círculo não, tá? A esfera é um corpo redondo. O cilindro também é um corpo redondo, a forma da lata, né? É um corpo redondo. E o cone também, a casquinha de sorvete. Esses são os corpos redondos, tá? Existem outros corpos redondos aqui que são o tronco de cone, que é o sólido que você obtém quando você faz um corte aqui, tá? Ele vai ficar assim. E tem ainda o tronco de cilindro, que você passa aqui um plano inclinado, vai ficar assim, ó, o tronco de cilindro. Mas não é muito usado. Também são corpos redondos, tá? Então, ele tá falando, essas figuras 1 e 3 são sólidos redondos, a casquinha de sorvete é um cone, e o cilindro também é um sólido redondo, tá? Então, essa aqui está correta, verdadeira. Então, olha aqui, ó. São verdadeiras apenas a afirmativa 3. Tá aqui, ó. Então, a resposta correta, letra E de eco.